together yet. Peguei. Jäger em cima. Na sua esquerda. Abre aí, pode abrir. Tá por aí. Tá, velho, olha lá, velho. Tá foto nele. Não sei nem onde é que o cara tá, velho. Nem pra te falar. Na esquerda, sush. O cara deitado aqui, mano. Aqui, ó. Joguei. Você é a Twitch? Caralho, velho, stealth demais, mano.